senhores telespectadores, o nosso programa de hoje tem este título: Um Centenário Esquecido. Como sabem, todos os anos se completam centenários, quer dizer, centenas de anos sobre certos acontecimentos ou certas figuras. Às vezes são coisas sem importância nenhuma e fazem umas festas, umas comemorações extraordinárias. Outras vezes são factos realmente extremamente importantes e ninguém se lembra deles, ninguém fala nisso. Eu acho que este centenário que estou aqui a comemorar é mais do que um centenário, porque é um meio milenário, é da maior importância para a vida de todos os portugueses. Faz agora precisamente 500 anos que, no ano de 1502, reinava em Portugal El Rei Dom Manuel. Foram admitidos num hospital do Estado os primeiros doentes internados. Antes disso, é claro que já havia uns hospitais, mas era assim de caridade particular, mantidos ou pelas ordens dos monges cavaleiros, ou por ordens religiosas, ou por pessoas que queriam fazer bem e ir para o céu. Eram uns hospitalitos sem importância nenhuma, muitos. Mas é realmente o rei, primeiro Dom João II, tem o plano de acabar com esses hospitalitos todos e fazer só um grande hospital em Lisboa. Começou as obras, lançou a primeira pedra aqui, onde estamos, aqui, no ano de 1492, mas como sabem ele morre em 95, as obras ficaram a meio. Quando ele morreu, diz um autor da época, só havia as paredes engalgadas. Gosto imenso desta palavra, as paredes engalgadas. Engalgadas quer dizer subidas, estavam as paredes, mais nada. E é Dom Manuel quem completa todo o grande edifício, quem faz a enorme igreja, que era a maior de Lisboa, e quem admite, em 1502, os primeiros doentes. Penso que este facto, na história da medicina, na história da assistência pública, esta preocupação do Estado pelos doentes pobres, é uma coisa que não pode ficar sem comemoração. Esse grande hospital chamava-se Hospital de Todos os Santos e ocupava tudo isto que estão a ver. Eu estou-lhes a falar, já viram, estou-lhes a falar na Praça da Figueira. Bem, todo este enorme quadrado que hoje tem ao meio uma estátua de Dom João I, tudo isto era ocupado pelo Hospital de Todos os Santos. O hospital propriamente era mais naquela zona, da estátua para lá, tinha quatro claustros e era considerado o mais nobre edifício da Lisboa quinhentista. Era mais importante do que o próprio Palácio Real. As gravuras de Lisboa, as gravuras do século XVI, que estão a ver agora, é uma reprodução, mas mesmo do século XVI. Lá está o Rossio e, como veem, o mais importante edifício do Rossio é o grande Hospital de Todos os Santos. A igreja ao meio, as enfermarias a cada lado, e aqui nesta parte de trás havia umas hortas de plantas medicinais para os boticários fazerem as mesinhas dos doentes, e havia um campo que eu penso, que era cemitério, porque naturalmente no hospital morria muita gente. Esse edifício enorme ardeu no ano 1750, depois em 1755, com o terremoto, as paredes que ficaram de pé acabaram por cair, e isto esteve aqui muito tempo, a ser um espaço abandonado. Depois meteram aqui, isso já é do meu tempo, eu era garoto, meteram aqui a Praça da Figueira. O senhor telespectador não pode fazer uma ideia da alegria que era a Praça da Figueira. Era o sítio mais animado de Lisboa. Tudo isto, era uma armação de ferro fundido, ao gosto da segunda metade do século XIX,
tinha milhares de lugares. Aqui vendia-se tudo. Vendia-se a criação, vendia-se a fruta, vendiam-se as flores, vendiam-se trajes, vendiam-se chapéus, vendiam-se os ovos, até se vendiam, e isso é que eu me lembro, que era por isso que eu vinha cá todos os anos, vendiam-se os grilos nas gaiolas. Eu lembro-me bem da Lisboa do tempo dos grilos. No verão, toda a gente tinha na varanda um pequeno grilo, numa gaiolinha pequenina, uma gaiolinha assim, um grilo que fazia cri, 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 cri. Bom, aqui havia milhares de grilos, era aqui que se vinham comprar. Bom, e como havia milhares de vendedeiras, vendedeiras dos saloios, e nessa altura comprar e vender era uma grande discussão e uma grande festa. A gente dizia, então essa vos custava, ó tiazinha, quanto custa? E ela dizia, 20 mal-réis. E o comprador dizia, 20 mil réis, você está doida, eu dou 5. Então estabelecia-se uma verdadeira tempestade de insultos, de palavras, mas eram milhares de pessoas a discutir ao mesmo tempo, com uma linguagem de uma extrema violência. Novamente, tudo aquilo tinha uma imensa simpatia. Acho que a maior festa que havia em Lisboa era realmente a Praça da Figueira. Eu não sei se fizeram bem, que a deitaram abaixo e puseram ali ao meio aquela estátua de bronze do rei Dom João I, porque a verdade é que o Dom João I não tem nada a ver com este lugar, nada, nada, nada. Se queriam ali fazer uma estátua, eu acho que o que deviam ter feito, então sim, era uma estátua ao Hospital de Todos os Santos, ou mais do que isso, uma estátua à medicina em Portugal. Porque olhem que das poucas coisas que no campo da ciência este país tem de notável, é a medicina. Nós, nas coisas dos estudos, nunca fomos assim muito bons, não julguem. Nunca tivemos nem grandes sábios, tirando lá, realmente, o Pedro Nunes e os sábios geógrafos dos descobrimentos. Na medicina, os portugueses foram sempre grandes. Eu podia-lhes citar dezenas e dezenas de nomes mundiais de portugueses. Olhem, o primeiro grande médico português, ele chamava-se Pedro Julião, e era daqui de Lisboa, o Pedro Espano. Era tão notável que chegou a Papa. Escreveu um livro com os remédios, isto é do século XIII, os remédios que o povo podia usar, e é muito curioso o nome desse livro. Chama-se Thesaurus, Tesouro, Pauperum, dos Pobres. Portanto, para os pobres também terem medicina, ele fez um livro. É claro, eram aquelas receitas da Idade Média, como calculam, receitas de que a gente hoje sorri. Em todo caso, era tudo o que se podia fazer. E a preocupação desse grande português foi fazer medicina para os pobres também se curarem. Esse homem chegou a Papa, foi o Papa João XXI. Bom, mas há muitos outros. O São Frei Gil de Santarém era um grande médico, médico que veio de França, formado. O Garcia de Horta, esse grandíssimo médico que põe em contacto a medicina do Oriente com a do Ocidente, ou o Amato Lusitano, ou o Francisco Sanches, o Zacuto, o famoso Zacuto Lusitano, que era judeu e teve que ir, saiu daqui, porque quase todos estes homens eram judeus e não houve lugares para ele em Portugal, fugiu daqui, foi morrer a Amsterdão. Ou já nos tempos modernos, o Sousa Martins, ainda hoje lá vão pôr flores na estátua do Sousa Martins, ficou na alma do povo. Ou o Júlio de Matos, ou o Miguel Bombarda, que eram psiquiatras, o Manuel Bento de Sousa, o Ricardo Jorge, o grande higienista, o Câmara Pestana. Mas eu podia repetir nomes, porque na medicina, sim, fomos realmente grandes. E eu acho que isso é um orgulho para os portugueses. Reparem, o único prémio Nobel que nós tivemos no campo da ciência é dado a um português, o médico Egas Muniz, que fez reais progressos no campo da medicina. Se além têm feito uma estátua à medicina portuguesa, então sim, eu acho que este terreno tinha sido bem aproveitado. Está lá o Dom João I, que de facto fundou uma dinastia, foi um grande rei, mas não tem nada a ver com a Praça da Figueira. O Hospital de Todos os Santos ficou completamente arruinado depois do incêndio de 1750, e aqui é um aspecto esquisito.
Mas realmente, durante 8 anos, desde 1750 a 1758, governava o Marquês de Pombal e Lisboa não teve hospital nenhum. Não tinha. Não havia hospital. Em 58, o antigo grande hospital de Todos os Santos é mudado para aqui. Estou agora a falar-lhes diante da fachada do Hospital de São José. O Hospital de São José é, portanto, o herdeiro do mais antigo hospital português. E também o Hospital de São José tem uma história gloriosa. Pode-se dizer que foi aqui o berço da ciência médica no nosso país. Isto que estão a ver é a fachada do antigo colégio Santo Antão o Novo. Era um colégio de jesuítas. Estas estátuas já foram postas no século XVIII, quando isto já funcionava como hospital, e vêm da antiga igreja. É muito interessante pensar, isto ainda está relacionado com o nosso grande Luís de Camões. Eu tenho insistido muito na ideia de que Camões esteve metido com a família dos Noronhas. Foi amante da dona Violante de Andrade, esposa do segundo conde de Linhares. Ora bem, essa Violante tinha um filho, Dom Fernando, o segundo filho, que veio a ser o terceiro conde. Bom, mas por causa do desprestígio da mãe, a mãe não era bem vista. Não sei porquê, não sei se por ser cristã nova ela é judia, se pelo que diziam dela, havia quem dissesse que ela tinha tantos amantes, que um amante só lhe durava enquanto alumia ao mundo a lua. Quer dizer, cada amante, cada lua. Fosse porque fosse, o rei não quis fazer o filho conde. E só depois o Filipe é que o fez conde. Fez conde, mas ele não arranjava mulher em Lisboa, não havia fidalga nenhuma que quisesse casar com ele. Até que casou com uma jovem muito mais nova, tinha menos de metade da idade dele, que é uma pessoa notável, que é a dona Filipa de Sá. Filipa de Sá é filha do grande Mãe de Sá. Mãe de Sá é o terceiro governador do Brasil e pode-se considerar que é o verdadeiro fundador do Rio de Janeiro. É uma das grandes figuras da história portuguesa. Mãe de Sá era irmão do famoso Sá de Miranda. Sá de Miranda é aquele poeta do Renascimento que fez um retrato de si próprio que muita gente, olha, até eu, gostaria que fosse o seu próprio autorretrato. É um retrato que diz assim: homem de um só parecer, de um só rosto, uma só fé, dantes quebrar que torcer, ele de tudo pode ser, mas de corte homem não é. Isto quer dizer, um homem de caráter pode ser de tudo, menos um político. São versos do irmão do Mãe de Sá, mas creio que o grande Mãe de Sá podia aplicar isto a ele próprio. Mãe de Sá, que é realmente um dos grandes criadores do Brasil, tinha uma filha única que herdou uma fortuna imensa. E é essa fortuna que a Filipa de Sá vem a doar aos jesuítas e vem a fazer a grande igreja no Colégio dos Jesuítas. Era a maior igreja de Lisboa. Essa igreja caiu também. Eles conseguiram apanhá-las. Estão aqui 8 apóstolos, ainda convém, estão um bocado partidos, mas eles eram 12, mas 4 ficaram completamente destruídos. Estes 8 são o que nos resta dessa Dona Filipa de Sá, terceira condessa de Linhares, esposa de um filho da tal Condessa Violante, a Condessa deu origem aos mais belos versos de Camões. Vamos entrar no hospital, que eu queria mostrar-lhes alguns azulejos extremamente notáveis do Colégio dos Jesuítas. Tanto os azulejos da escadaria como aqui os painéis do Salão Nobre são notáveis, são do melhor que há no nosso país.
é que os do Salão Nobre têm uma novidade. São uma apologia da ciência. Penso que aqui era a sala dos exames do Colégio Santo Antão, e então cada painel mostra como a ciência é importante. É a ciência que carrega o mundo. Está ali um painel que diz isso. Aquilo é muito engraçado, mostra como a ciência até as guerras vence, porque o Arquimedes, no cerco de Siracusa, conseguiu, com os raios solares canalizados por grandes lentes, incendiar as velas da frota que o atacava. Bom, tudo mais são as artes da guerra e as artes da paz. É a astronomia, é a arquitetura, são as artes liberais aqui representadas, mas é curioso que há uma que não está cá. É a medicina. Mal diriam os padres da companhia que o seu colégio de Santo Antão viria a ser o principal centro da medicina portuguesa durante quase 200 anos. Isto foi um grande centro de ensino de medicina, foi para aqui a escola de cirurgia, depois feita a escola médico-cirúrgica, e esteve aqui desde 1758 até que passou para Santa Marta, já no século XX. Foi o principal hospital português durante 200 anos. E hoje continua a ser uma peça indispensável na rede hospitalar da cidade de Lisboa. Durante o século XIX, Lisboa cresceu muito rapidamente. É claro, havia cada vez mais doentes e eles não cabiam no velho Hospital de São José. Então o hospital, que se chamou sempre de São José, foi anexando outros velhos conventos. Em 1857, é o velho convento do Desterro, passa a ser um hospital, também de São José. A seguir, em 1892, é outro. O de Arroios também passa a ser São José. Bom, mas a verdade é que nada dava vazão ao número de doentes. Quando, em 1901, um grande enfermeiro-mor, o Curri Cabral, o Dr. Curri Cabral, tomou posse do seu cargo, São José, só ali no Pardieiro de São José, havia 1.100 doentes para 700 camas. Eles dormiam no chão, dormiam no fundo dos corredores, e o estado do hospital era, aliás, nessa altura, muito mau. Bom, e é Curri Cabral quem toma a iniciativa de fazer de raiz novos hospitais. Faz o Hospital do Rego, que é inaugurado em 1906, e depois, aqui num sítio onde tinha havido um convento importante, o Convento de Santa Marta, ele faz também um edifício novo, mas faz um edifício novo poupando o que havia do convento antigo. Isso é notável. Estamos nos primeiros anos do século passado e já há esse respeito enorme pelo património. Por isso, hoje, Santa Marta é, de certo modo, um grande hospital e um grande museu. Vale a pena entrar naquela casa do capítulo, porque isto começou por ser um recolhimento de órfãs, mas rapidamente foi um convento de freiras de Santa Clara. A sala do capítulo está toda ela com painéis de azulejos que representam a vida de Santa Clara. Santa Clara, como sabem, é a padroeira da televisão. Santa Clara não assistiu, não foi assistir aos funerais de São Francisco de Assis por causa da clausura, mas ela disse que, fechada na sua cela, conseguiu ver ao longe, ver tudo, ver como se lá estivesse, exatamente como a televisão nos permite, ver as coisas onde não estamos, como se lá tivéssemos estado. Daí que os grandes produtores italianos elegeram Santa Clara como a padroeira de todas as televisões do mundo. É uma sala de homenagem a Santa Clara. Há inúmeras outras dependências decoradas com azulejos de grande valor e tudo isso está cuidadosamente preservado.
É claro que o hospital abre em 1908, mas em 10 vem a República, esse grande enfermeiro-mor, Currico Paral, ele não era político, nunca se meteu em política, mas talvez por isso mesmo foi demitido e o hospital perde esse grande movimento de renovação. Até este hospital de Santa Marta foi parar à Faculdade de Medicina, porque a República cria em Lisboa uma Faculdade de Medicina, não pode haver uma faculdade sem o hospital, onde naturalmente se estuda e se aprenda, e este foi eleito como hospital universitário. Isso durou desde 1911, foi quando a faculdade tomou conta do hospital, até 1965, creio eu, até à abertura do Hospital de Santa Maria. Foi, portanto, aqui que ensinaram os grandes mestres portugueses. Foi aqui que se formaram aqueles grandes médicos da geração, da grande geração, do Polido Valente, do Fernando da Fonseca, uma grande geração de médicos. Tudo isso passou por Santa Marta. E talvez por isso o Hospital de Santa Marta é ainda hoje um dos hospitais mais prestigiosos que fazem parte do grande conjunto dos hospitais civis de Lisboa. Santa Marta é hoje uma unidade de grande prestígio no conjunto do equipamento hospitalar português. Eu, ao falar nisso, não prometo ser isento, porque estou ligado por um profundo sentimento de gratidão a este hospital. Estou-lhes a falar aqui numa unidade de cuidados intensivos polivalente, onde se tratam os casos mais graves. E eu próprio tive o ensejo de aqui, como doente, perceber até que ponto há aqui competência, dedicação, solidariedade. Portanto, essa profunda gratidão pode tolerar o meu juízo, mas não creio que possa haver um serviço mais completo. Aqui, aliás, em todo o hospital, são notáveis os serviços da cardiologia pediátrica, que aliás foi pioneira, foi o primeiro serviço de cardiologia pediátrica que houve em Portugal. As crianças que nascem com anomalias ou defeitos no coração vêm aqui, e aqui têm salvo milhares de vidas. Da cirurgia cardiotoráxica, de cirurgia vascular, são serviços, todos eles, de grande avanço. É claro que esta medicina extremamente aperfeiçoada não pode ser uma medicina barata. No tempo de Dom João II, os médicos, para curar um doente, dispunham da sangria, da purga e do clister. Portanto, cada doente não custava dinheiro. Hoje os equipamentos são caríssimos. Eu estou-lhes a falar aqui numa sala onde se pratica a medicina mais avançada do mundo. Tudo é naturalmente muito caro. Eu tenho aqui um exemplo. Dentro deste tubo está uma pequena peça metálica, um stent. Bom, é esta peça que se coloca dentro do vaso que se dilatou e que mantém o vaso dilatado. Isto é uma peça que implica uma tecnologia extremamente difícil e cada coisa destas custa ao hospital, em média, 380 contos. Bom, mas eu podia dar outros exemplos. Há aqui uma peça que, para pôr dentro do corpo do doente, sabem que às vezes o coração mata mesmo rapazes na força da vida. Um rapaz de 20, 30 anos vai na rua e subitamente morre, a morte súbita. Isso hoje pode-se evitar. Pode-se evitar porque a doença é detectável e, colocando um dispositivo que é o cardioversor debaixo da pele, isso liga com uns fios muito pequenos ao coração e o coração adverte de que a crise se aproxima. Há realmente uma descarga e evita-se a crise e a pessoa não morre. Aqui metem nas pessoas cerca de 20 cardioversores por ano. Só que um cardioversor custa cerca de 5 mil contos. Isto é só para chamar a atenção de que esta ideia dos hospitais estarem a gastar muito, da medicina ser cada vez mais cara, não pode deixar de ser assim. Porque hoje
a vida é considerada um valor superior a qualquer outro. Estou-lhes a dizer isso aqui num lugar que tem salvo muitos milhares de vidas. Este ano está previsto que vão fazer 1.200 operações. Serão 1.200 pessoas que ficam a dever a vida a uma intervenção médica. O programa é patrocinado por Soluções Industriais e Domésticas Domplex.